Salve, salve amantes da simulação. Marcos Durumon com vocês aqui mais uma vez. Dessa vez um vídeo um pouquinho diferente, não é nem vídeo de jabá, não, mas é, é um vídeo para Divulgação, utilidade pública. Né? É... A XD para quem... quem não sabe. é... é... Vamos chamar de empresa, né? É a empresa designer do canal. Ela que dá as ideias. E, e também contribui com o conteúdo, né? Como vocês podem ver aí, as skins, né? É, todas as skins. Acho que todas. Acho que não tem nenhuma, nem aquele tinha feito para um carro de, outra, de outro molder. Que no caso é um molder que não. Tem parceria comigo, agora não me recordo quem seja. É, então os carros da Altec Mod, Mod Shop, como vocês podem ver aqui embaixo, ó, tá? tem o, a opção né, para cada um. É, aqui tem o link do Instagram. Né? Ele deixa o telefone, celular, WhatsApp para contato. Pra contato. Então, eu já, primeiramente, eu oriento a vocês a entrarem nesse site aqui. Eu vou deixar o link na descrição. Né? É, mas também vou, vou começar a, em todo o vídeo a partir de agora. Tem que lembrar de mudar, né? mas eu vou fazer o possível. É, como ele é um, ele está além de parceiro, além de patrocinador, ele é um criador de conteúdo e gestor né? também porque não é, então ele vai estar tá com o destaque e para quem teve a paciência de ver o vídeo até agora é, ele me pediu para avisar tem alguns recadinhos primeiro desses recados é, eu já faria se fosse vocês já criaria a minha conta tá vai lá ainda não tem um cadastro digita o e-mail esse e-mail pessoal é o e-mail que vai receber a skin, tá? E se vocês, na hora que você for comprar, você você escolheu um método, é, um método de pagamento que é comprovadamente efetuado na hora, ou seja, um Pix, um cartão de crédito, um cartão de débito, né? É, eu acho que débito em conta também durante o é, dia útil, né? Acho que também vale. Mas quem tem débito em conta também tem o Pix, né? É, boleto, obviamente que não. não estou me recordando agora. Outro método de pagamento que não seja boleto, que não comprove na hora, né? É, ele vai receber o e-mail tá? do site que ele hospedou, né? A loja dele, né? no caso. E aí ele vai enviar. A skin para você tá é, é importante é, uma coisa cria o cadastro antes porque por ser um site de venda é, ainda pede cep tá não teve como tirar então você põe o cep ali e tal só para não ter problema beleza E aí é, deixa eu ver quantas aqui que são eu acho que são 10 tá as dez primeiras vezes que for usado essa palavrinha aqui ó ele colocou maiúsculo tá vai ter lá na hora de fazer pagamento né cupom você vai digitar esse cupom aqui ó Marcos Drummond tá igual tá aí no texto e vai aplicar, é isso mesmo. São 10, tá? É... Como é que funciona? Não é por skin, é por compra, tá? Então, se por um acaso o um cara comprar duas skins de 15, vai dar 30. Aí o desconto é de 5 reais, tá? O desconto de 5 reais é por compra, tá bom? Então, comprou. Uma de 15 paga 10. Vamos voltar aqui no site. E todas as skins, tudo aqui, você tem, vamos pegar uma aqui que ver ó. Uma das mais bonitas que ele, que ele já fez. Se clica em ver mais, olha, tá lá, 25 reais, aí calcula o frete, que é o que eu falei, né? Lá, mercado pago, acho que comprava na hora também. tá? Arquivo da skin será enviado assim que constar pagamento pelo site em seu e-mail de cadastro. É, aqui ele mostra o mod né, e clica no botão assistir o vídeo. Aí você vai cair no canal já direto, tá? É uma capa antiga é, e aí você vai assistir o vídeo de como é a skin. Ah, que legal! Já fica aqui do lado aqui também, ó, tá? Aí você vai adicionando, tá bom? É, e aí você, então vocês podem usar o cupom Marcos Urumon 10 vezes. Não é cada um não. É, ele tem 10 descontos. Aqui tem o Discord dele. tá? ele fazer encomenda, negociar. Aqui o canal nosso, né? E aqui o do, do mapa Detail. Né? Que é onde a gente está mostrando. Os, os ônibus agora, né? Os Scilis, né? Estou fazendo o catálogo dos do, modelos e também da exposição das skins, né? Então, in, inclusive, a gente vai fazer uma nova uma skin de uma empresa que reagiu positivamente à skin dela e nós vamos é, mostrar mais uma skin dessa empresa. É... Então, as empresas reagindo positivamente, né? dando, um, dando um, um elogio, dando uma palavra de, de apoio, é o que eu falo, né? nem sempre de dinheiro que as pessoas precisam. É né? lógico para viver a gente precisa de dinheiro, né? mas às vezes um apoio, uma palavra, uma palavra é, de incentivo né? é mais importante. Tá? Então, e ele tem para todos os modelos todos. Como é, ele tem todos os carros, eu acho, das duas também, então isso facilita. Né? Tem a Presidente de Minas Gerais, tem a Planalto Transportes, tem a Santa Isabel, que foi uma, é uma empresa de UNAI, Distrito Federal, que ele fez recebeu uma encomenda. Então são números e modelos reais. Né? É, Princesa dos Campos, linda pintura. Eu mostrei ela também. É, no caso aqui ele usou a capa do ProMods, mas também tem um vídeo mais novo que eu fiz dela na, no Altec Mod. Ah, deixa eu ver aqui, ó, a Real Express é um modelo mais, é, mais limpa, mais definida. Tem a Dream Bus da Itapemirim. Né? O Skin Bus, o FlixBus. Isso aqui é na época ainda era FlixBus da Europa. Não tinha nada a ver com Flixbus no Brasil ainda. É, Express União... A águia Flex, né, que é uma, uma espécie de Flixbus da águia, da águia Branca, né? aqui ó, Santa Isabel também, de novo, ó, é, Caburai, Caburai, não sei, é uma empresa de turismo, é, Expresso Biagini, a levar 10 anos, é, Linha Tour, muito bonita a pintura do, desse carro, mais dois Santa Isabel, Linha Tour, Planalto, Presidente 2, é, Santa Isabel, mais uma Santa Isabel, aqui são as mesmas. Né? Então assim, é, de coração é um cara que é, eu, eu referendo. E, e skin não tem problema, né? É, comprou, é muito difícil de uma skin ter que atualizar, a não ser que algo muito, muito, muito grande force a pessoa ao mudar alterar a estrutura do ônibus, do carro, mas eles têm que seguir mais ou menos ali como é na vida real. Então, não tem muito para onde correr. O que pode mudar uma coisa ou outra é de repente uma DLC, né? Que aí tem que, é, de repente, não tem a opção de colocar aonde que está a marca da, da, motor, da motorização. Às vezes o nome da empresa está no centro e a motorização vem no centro. Aí você tem que pedir para trocar de lado. Aí é questão de conversar com o designer. Né? Essa aqui também é uma skin real, ele fez, eu mostrei. Tá? Então, assim todas as skins que ele fez, e eu fico muito orgulhoso dele de ter entrado nisso aqui. Porque ele era um cara, pessoal, que ele, ele tinha desistido, sabe? Desmotivado. É, ele soltou isso aqui, tudo de graça. Quem pegou pegou. É, quem não pegou não pegou mais. Então assim, é, vamos dar valor, vamos incentivar. É um valorzinho tão barato para quem gosta de uma, de, uma, de uma determinada empresa. De repente tem gente que gosta de colecionar de repente que tem gente que tem um carro aí que tem um monte de, de pintura para aquele carro né? e vai guardando né pode fazer um pack com ele pode conversar né vamos tratar com carinho vamos tratar com, com admiração que é o que essas pessoas merecem elas são artistas e meu maior sonho é que essas pessoas os moldes as pessoas as pessoas que, que, que fazem né, skins Designers, né? Essas pessoas possam viver do dom delas, né? É, tem gente que tem talento, né? De olhar de, de pôr pô. A mão põe a mão, ficou bom, né? Eu ponho a mão, cagou, acabou tudo, ficou horrorível. Tá. Então, xd zoom skins. O site é xd ela vai estar no link desse vídeo, tá? Eu vou deixar esse vídeo rolando na, nos vídeos automáticos do canal para membros, não membros, para inscritos e não inscritos. De qualquer forma, tá? É, o DTM Map tá aqui. Né? Tem lá no DTM Map tem a DLC Maringá. É, dá uma olhadinha, pessoal. É, tem aqui ó, vários modelos. Ó. O Tecmod tem, isso mesmo. O Tecmod tem cinco carros. Mod shop tem não sei de cor, mas eu acho que tem todos aqui também. Tá? Aí você vê se tem o que você quer, se tem o que você quer para outro carro, você fala, né? De repente ele adapta, pega um valor menor, você faz mais, mais adaptações, faz junto um pedido. O pessoal do Santa Isabel foram várias encomendas, né? Podem ver que foram várias Santa Isabel, né, Aquela, Pintura aqui, ó, é uma pintura diferente, ó. Você vê o cara ainda põe zoom. Olha o detalhe. Isso aqui é uma, uma foto que eu tirei e olha a qualidade, lógico, da minha foto, né, do, do que eu capturei. E olha aqui para você ver os adesivos, ó. O dele é zoom, pessoal, porque ele, a gente brinca que tem que ter o teste do zoom. Se não passar no zoom, né? Se ficar, se isso aqui ficar aqueles quadradinhos tem que ficar redondo o S o S não é redondinho então não pode ficar um S com pontas né você vai percorrendo o S vai tendo um monte de traços retos né? então não pode né isso é ser rilhado né? isso aí é, é skin ruim né é, e a dele é 8K você, se ele não achar, se você conseguir, é, se você tiver uma fonte para passar uma, uma melhor ainda, quanto melhor ele tiver em, mão, em mãos, melhor vai ser o trabalho, tá bom? Um abraço, é, faço voto um de sucesso para ele. É, eu sei que é difícil, né? não vai viver disso, mas que pelo menos isso aqui compre um, um churrasco no, no mês, né? compre um presente para esposa que não é fácil né a gente que é casado as nossas esposas vivem brigando com a gente porque a gente está no computador então vamos apoiar vamos prestigiar é gente do bem é gente que responde não é gente que não responde tá vamos lá falei demais mas é mas merece qualquer erro no site podem podem mandar mensagem nos meus vídeos que eu falo com ele Tá, Erro de português, com a gente não tem essa, a gente vai lá e corrige, tá? Pode ver aqui, ó. É muito bem feito, cara. Muito bem feito. Eu só posso bater palmas, de verdade. Tá bom? É, tem o um telefone dele aqui em cima, vocês podem é, tirar alguma dúvida, tá? É, mas faz o cadastro. Minha conta, cadastra, tá? É, aí já vai ter tudo o seu direitinho e na hora que você for fazer o pagamento você não tem que botar mais nada vai só fazer a opção pela compra e usa lá o Marcos Zurmão Grandão igual tá no nome do canal aí Marcos Zurmão com dois M's né, no endereço do canal precisa digitar é, e aí você vai ganhar por compra por aplicação do cupom cinco reais de desconto são limitados tá são 10 cupons beleza pessoal é, bom, boa semana para vocês, fiquem com Deus. Vou agora fazer o encerramento que foi ele também que fez. Um abraço, nos vemos em breve. Valeu, falou, fui!